E assim, eu pude me encontrar um pouco mais nessa filosofia, porque ela trabalha exatamente o aspecto da. Alguém falou aí da física quântica, né? Foi o Tarcísio. Você Foi o estava falando Tarcísio? assim, Não, Breno. foi Fui o eu, Julimar. Alcino, Fui eu que falei exatamente. da. Foi o Alcino, exatamente. Porque assim, e também eles vêm, essa filosofia, ela trabalha com o lado filosófico também da nossa vida, porque ela demonstra assim algo que eu acho que vem muito, tem muito a ver com a nossa vida prática. Por exemplo, essa ideia do pecado, isso que foi colocado aí pela que através da Jane veio, uma fala da mãe dela. Quem sabe isso aí, eu não sei se há repercussões na vida dos familiares, porque pode ser que tenha. Não sei se tem. Pois é. Mas assim, é uma crença. Isso aí é uma crença e é muito forte isso. Essa obra aqui, inclusive na própria filosofia que a gente segue, ela é recomendada que a gente leia mais de 100 vezes, por sinal. Porque ela trabalha o lado que é do inconsciente, né? Que é o lado da nossa mente. Nós temos dois tipos de mente, né? Que é a mente, essa mente consciente aqui, que é a mente rasa, né? Onde eu dialogo com você, eu estou lembrando de tudo. Mas existe uma outra mente que é a mente das crenças, dos valores e de tudo, que ela está no inconsciente. É lá que tudo fica gravado. E eu só posso mudar o que está gravado colocando uma informação nova, mas que ela seja uma informação. E aí vai depender do que você vai querer colocar lá, entendeu? No lugar. E isso, pode ser que surja uma nova crença também, ou pode ser que surja um grande esclarecimento a partir do que você põe lá. Porque você vai alimentar, é tipo um copo d'água. Se você pega um copo sujo d'água, se você põe água limpa, daqui a pouco aquela água suja vai embora e fica só água limpa. É mais ou menos assim que trabalha essa filosofia. Então você precisa alimentar a sua vida, inclusive hoje me parece que é o dia da felicidade, é isso? Porque ela trabalha exatamente o lado feliz da vida, essa filosofia aqui. É o modo feliz de viver, é o slogan dela. Japonesa, filosofia de vida Seishonoye. E Seishonoye significa lar do progredir infinito. E o lar do progredir infinito é onde você está. Independente de você estar numa casa ou em qualquer outro ambiente. Mas o lar é você. É você encontra no self, né? E até o Giovanni acabou falando um pouco disso. Então, essa filosofia aqui, ela é daquelas que a gente carrega para onde a gente vai. E assim, eu queria fazer uma provocação também aqui ao Giovanni, porque nós temos um outro aspecto aí, que é nós vivemos numa sociedade que ela é capitalista e nós temos uma religião que precisa sobreviver dentro do capitalismo. Daí porque às vezes talvez as promessas, talvez as promessas não, talvez aí, Nelson, o pagamento para pegar na perna da mulher lá, né? E aí eu pergunto, as pessoas em busca de uma. Será que elas estão em busca de uma espiritualidade? Ou elas estão em busca de pertencimento? Porque o capitalismo talvez exclua essa pessoa. Essa é a minha questão. É uma boa provocação. É uma boa provocação. Tendo em vista em que alguns, não tão longe, mas alguns séculos, você que era católico, era um status. Catolicismo é um status. As famílias que tinham, as grandes famílias do baronato,
brasileiras, a gente sabe, né? Tinha os filhos, mas alguém da família dos filhos tinha que sair. Um para medicina, um para advocacia, e os que ficassem 0 e 1 para saber quem era, tinha que ser padre ou freira. Mas para dar status mesmo, para manter-se com uma credibilidade daquela família inserida dentro da sociedade. E, embora o capitalismo esteja inerente como esse sistema que molda a sociedade, e aí entra-se na de contradição, tendo em vista que na Sagrada Escritura diz que dá de graça o que está. Está lá escrito. O que recebe graça você tem. Exatamente. Seja na matéria espiritual, ali mesmo. E quando você isso, dentro de uma perspectiva institucional, como é a Igreja Católica, como é a Igreja Protestante, eu tenho que me apropriar de um outro mecanismo, de uma outra fala que contradiga aquilo que está regendo. Ainda que eu caia eu mesmo em contradição. Mas isso vai ter que manipular. Eu vou ter que segregar aquilo a meu prazer. E aí entra-se uma grande questão. Eu acompanho agora muito atualmente, né, um representante que me saltam os olhos mesmo de orgulho nesse despojamento dele, nessa questão, né, de lidar, de se desfazer realmente dessas estruturas. Já. E, querendo ou não, as religiões mais antigas, quando caiu com uma luva na mão. Não tem dúvida nisso. Quando eu tenho como esse instrumento de poder, eu transcendo ali, literalmente. Mas um ser religioso que tem muito destacado aqui no nosso país, uma questão que vai a contra-regra mesmo, e que bate de frente com esse sistema, e que questiona e que faz uma releitura da sagralidade. Aqui, não sei se alguém conhece, é um lá de São Paulo. É um sacerdote chamado Júlio Lancelotti. Eu acho que aquele homem ali, ele conseguiu alcançar um grau de espiritualidade e de irmandade, que ultrapassou as barreiras das instituições. E muitas vezes faltam. Evidentemente você não vai ver assim, um presbítero ou um pastor dizendo que pensarem em a pobreza, porque, querendo ou não, vai dar um tiro no próprio pé. Mas para dizer que é possível, sim, fazer uma análise e até mesmo questionamento desse posicionamento. Porque está inserido num sistema quer dizer de qual lado você está. E de quando eu levo o lado em que eu estou. Giovanni, o professor Nonato, ele está querendo fazer uma pergunta a você. Boa noite, Nonato. Seja bem-vindo, meu querido. Prazer revê-lo. Obrigado. Boa noite. Giovanni, você tocou num assunto que está sendo bastante trabalhado aí entre os religiosos, os estudiosos da Igreja Católica, as atitudes do padre Lancelotti. Mas essas atitudes são recorrentes.
Não sei se você... Acho que todo mundo aqui se lembra do acontecimento da teoria da libertação do Frei Leonardo Boff, né? Os arroubos sociais de Frei Beto, né? E realmente isso tem provocado uma reação entre os religiosos da igreja mesmo e os religiosos estudiosos da religião. E você falou uma coisa que eu achei muito interessante, que talvez você tenha outros comentários acerca disso. Você falou que o Angelotti já está acima das instituições, já tem ultrapassado esses preceitos. Seria o mesmo caso, de repente, uma dúvida minha, de Leonardo Boff e Frei Beto, não Frei Beto, no caso, mas principalmente Leonardo Boff. O Leonardo Boff é mais forte, porque ele chegou a ser excomungado, né? O que você teria a comentar sobre isso? É um tema até hoje belicoso para a igreja. Verdade. Mas vamos lá. Querendo ou não, o Leonardo Boff, ele foi bancado. Sua vida de estudos, ninguém mais que o Papa hoje emérito, o Bento XVI. A sua vida intelectual toda foi bancada pela igreja. E quando esse mesmo frade, vendo, bebeu de todas as teologias de Roma, quando ele volta para a América Latina, e que ele olha para a sociedade em que ele está, e que vê-se o alto nível de pobreza, e ele então começa a escrever de como adaptar uma teologia acessível para tudo e para todos, e que começa a reduzir a sua linguagem religiosa para uma linguagem mais marxista, a igreja veio com tudo para cima dele. E aí, digo, rapaz, tu tá falando demais, te dá um voto de silêncio aqui, eu vou te proibir de tu ir em reuniões, em falar e até mesmo de escrever livros. Foi justamente isso que aconteceu até hoje. Ele fica, tem umas, Giovanni, pessoas, outras não, até mesmo... Giovanni, só deixa eu te cortar aqui, o Leonardo Boff é aqui de Santa Catarina, tá? O Leonardo Boff nasceu aqui em Santa Catarina. Bem pertinho, eu já estive lá na casa onde ele nasceu, a família dele mora aqui, só que tem uma outra questão, a teologia da libertação... Você conhece o senhor? Conheço. A teologia da libertação foi escrita por Rubem Alves. Faz uma pesquisa. Depois, ele não publicou, e o Leonardo Boff, são amigos, e o Leonardo Boff publicou. Mas, segundo o que eu sei, o pai da teologia da libertação seria Rubem Alves. Dá uma olhada nisso aí. Isso, segundo informações que eu tenho. Ele nasceu aqui na cidade de Caçador, dá uns 300 quilômetros aqui da minha casa. Eu já estive lá conversando com parentes dele, e ele tem muitos parentes aqui ainda. Mas, realmente, é um crânio, tá? É um crânio esse cara. Só para contribuir. Não sei se ajudou, tá? Se confundir mais, a gente vai para pesquisar. É isso mesmo. E, bom, eu sei que a igreja o silenciou por ter essa visão. Mas, de certa forma, a teologia ainda hoje seus resquícios. Eu particularmente venho muito dessa base aí, né? Quando era um pouquinho mais novo, hoje nem tanto, né? Mas lá pelos meus 12, 13, envolvido com a pastoral da juventude. A pastoral da juventude, ela tem os seus métodos próprios de ver, julgar e agir, onde nós exercemos plenárias e discussões, que nós daremos justamente dessa análise mesmo da sociedade a respeito disso.
e fazemos muitos momentos nesse sentido de autorreflexão. E é uma das riquezas, né, dessa visão de mundo. Mas para dizer o seguinte, que tanto o Frei Júlio, como o Frei Beto, como o próprio Leonardo Boff, quando se levantam diante de uma estrutura que ninguém pode ali tocar, questionar, geralmente são pessoas que são mal vistas, entre aspas, mal vistas por todos os à frente daquela instituição. Por quê? Aquelas pessoas que estão à frente sentem-se ameaçadas. Ameaçadas no quê? Na sua doutrina, no seu modo de ver, de que podem estar corrompendo o seu sistema. Tem uns dois grupos, podemos até definir grupos, um grupo que é mais conservador e um grupo que é mais liberal dentro da igreja. E sempre tem. Mas a referência disso, o impacto disso, foi alcançado agora, eu penso, na minha visão, no seu grau máximo. Quando um beijo, então, do senhor Gás, Cardeais, né, escolhem lá em 2013, primeiro da América do Sul, né, um papa argentino, nunca visto, nunca eleito na história da igreja. E que ele tem demonstrado que muitas pessoas ficam assim surpresas com as suas atitudes, com o seu jeito de ser, de ter, da sua visão de mundo, ficam surpresas. Mas para nós é algo normal. Há pouco tempo depois, acho que uns meses atrás, eu vi algo no G1 dizendo que o Papa concede o direito de mulheres fazerem leituras, ser leitoras de estar servindo altar. Para a nossa realidade aqui no Brasil, não teve tanto impacto assim. Até porque a nossa realidade aqui, eu diria que 80% dos católicos, aliás, 80% do público da Igreja Católica é de mulheres. Então, muito aqui na minha cidade já existe há muito tempo a colaboração por mulheres. Então, para nós, assim, são resquícios, assim, para eles lá para a Europa, talvez pode ser algo assim, que eles, a primeira vez que estão tendo contato. Mas muitas dessas ações, muita dessa visão que ele traz consigo lá, para nós é tido com normalidade. E vez ou outra você vê assim, um grupo chamando ele de comunista, de que ele não é, questionando a sua autenticidade na magistratura papal. Entre outros, assim, né? Questionadíssimo a respeito de quem que esse homem quer, quem era ele realmente, qual a sua ideologia, qual a sua religião. Ele é um comunista, é alguém que está infiltrado, é alguém que quer corromper mesmo o sistema. Então, vai muito nessa linha. Mas figuras como essas são sempre pessoas assim que a gente não pode cochilar o olhar dessas pessoas, que ela tem muito a nos ensinar. E também com a nossa sociedade. Ok, alguém que não falou até agora, Tarciane, boa noite. Tarciane, você tem algum questionamento, alguma reflexão? Também tem a Sâmia. Enfim, o Juan Carlos. Oi, Tarciane, boa noite. Boa noite. Na verdade, hoje foi mais um dia de aprendizado, né? Ouvir todo mundo, as colocações. São falas muito boas, riquíssimas, que faz com que a gente repense cada vez mais esse modo de religiosidade que a gente vivencia, né? Já virou praticamente um comércio. Eu tive aqui na Jane Poutinho, gente, você conta na esquina, em cada esquina você encontra aqui, acho que aqui tem mais de 20 igrejas protestantes. E fora as outras que estão se instalando, porque tem assim, uns três terrenos ainda já com o nome das igrejas, então a gente precisa mesmo fazer essa reflexão. Eu venho da Igreja Católica, mas sempre que eu vejo algumas situações dentro da própria igreja, eu começo a me questionar
Eu já deixei muito, me afastei de muitas coisas dentro da igreja por conta disso. E o momento que me fez me afastar mais foi ver algumas pessoas comentando o fato de eu ser mãe solteira. Então, aquilo me incomodava muito. Enfim, se eu estava numa casa que era para me acolher, para me ensinar coisas que eu pudesse compartilhar com outras pessoas, como aquele próprio espaço fazia essas críticas a mim. Então, eu comecei a me policiar disso também. Hoje, eu vou muito, com menos frequência, e trabalho apenas a infância missionária, que eu acho que é nas crianças, nessa geração que a gente tem, que é nelas que a gente precisa ensinar e fazer com que elas aprendam e descubram e se reconheçam enquanto entender do que é essa religiosidade, para que a gente não fique perpetuando também o que nos ensinaram e o que nos ensinam até hoje. Ok, obrigado. O meu caro amigo Ricardo está fazendo uma anotação ali, parece que ele está muito atento e parece que ele tem alguma coisa para falar. Mas antes do Ricardo, alguém não se manifestou até agora? Juan Carlos, boa noite, Juan. Um prazer ter de volta. Desde um tempo, né, rapaz? Você está quase empatando com o Ariel, né? O Ariel sumiu de vez. Nós temos que fazer uma busca ativa. Tudo bem? Tive alguns probleminhas também, tive que trocar de número, mas a gente está de volta. Então, gostei muito da fala, tive que me ausentar um pouco, perdi um pouco da fala inicial, mas o que a gente pode entender, né, sobre o tema, que a exploração da fé, ela vem de muito tempo, né? A Igreja Católica explorou por muito tempo a fé, até vir a Reforma Protestante. A Reforma Protestante vai acontecer não por algo milagroso, não, mas pela insatisfação da burguesia que tinha na época, dos altos impostos pagos pela Igreja. E com isso depois vem a Contra-Reforma, tudo. Mas um detalhe que a gente tem que colocar sobre a Igreja Protestante, que há um bom tempo, teve um período que ela acreditava que a questão da riqueza era pecado. Essa mentalidade que a riqueza é um dom divino vai vir com Calvino, né? Quando Calvino começa a pregar na Europa, né? Saindo ali, eu acho que, se eu não me engano, do lado da Suíça, eu não estou lembrado a região, ele começa a pregar dizendo que a riqueza é um dom divino, é um presente de Deus. E com isso a gente vai ter a difusão da igreja, né? Que a gente, a partir da Reforma Protestante, a gente vai ter várias vertentes, novas interpretações da Bíblia, e vai formar. Já na... Voltando aqui um pouco para a nossa realidade aqui do Brasil, sobre o crescimento das igrejas pentecostais, né, pentecostais, isso vai acontecer nos anos de 1900, com a chegada de Daniel Berg e Gunnar Wines, no Pará. Eles estavam iniciando aquela questão do movimento renovado, protestante, que estava acontecendo no norte dos Estados Unidos. Eles eram batistas, e com isso, quando eles chegaram em Belém, ficaram um período, mas chegou em 1910, se eu não me engano, eles foram convidados a se retirar da Igreja Batista, porque a mensagem que ele estava pregando era diferente da mensagem que os batistas pregavam, que era a questão do renovo, do Pentecoste. Então eles vão formar a Assembleia de Deus. E então a Assembleia de Deus vai ser o pontapé inicial das igrejas protestantes no Brasil. E com isso a gente vai ter uma variante, vai ter várias igrejas pentecostais, e agora tem uma nova vertente, né? O neopentecostalismo, que se a gente tem algumas pesquisas que falam que
até 2032, 33, pode ultrapassar a Igreja Católica no Brasil. Então, essa é a questão das igrejas não pentecostais. E um fator da crescente e da exploração da fé aqui no Brasil sobre essas igrejas neopentecostais, a gente tá muito presente na questão da desigualdade social do Brasil, né? A gente é um país continental extremamente desigual. A realidade que a gente tem aqui no Sul é totalmente diferente do Norte e Nordeste. Eu posso falar um pouco da realidade do Norte. Eu sou do Norte, então já vi de perto, já tive algumas leituras e presenciei um pouco dessa realidade. Essas igrejas neopentecostais, elas alcançam uma parte da população que o próprio Estado não alcança, que são aquelas pessoas à margem da sociedade, inexistente da sociedade. Vamos supor, vou pegar um cara que está desempregado, não tem perspectiva nenhuma de vida. Chega um pastor, olha, irmão, você vai vencer, você vai tudo. O cara não tem mais o que pegar. O cara vai, aceita, vou te ajudar. Vou te dar tanto aqui, tu vai vender esse negócio aqui na igreja, mas tu vai ter que dar o dízimo, ser fiel. E vai, o cara começa a desenvolver um pouco. Mas aí tem uma grande questão. A leitura desses líderes religiosos da pentecostal, neopentecostais, não todos, e dos próprios fiéis, são muito poucas. Você sabe que a gente é um país que lê muito pouco. E a realidade dessas pessoas também. Então, se a gente pegar a Bíblia é um livro extremamente complexo. Então, a gente não tem... a gente que tem um pouco de leitura tem certas dificuldades, a gente tem que fazer uma pesquisa histórica, entender qual era a realidade, qual era o contexto da sociedade da época, para ter um entendimento. Agora, imagine um cara de uma periferia que não tem leitura nenhuma, vai trazer para a realidade dele, vai aceitar tudo. Então, não tem um incentivo de uma leitura. E também eles acabam criando uma comunidade. Assim. O cara, eu não tenho vamos supor, na sociedade comum, eu sou um Zé Ninguém, sou um ralado, ninguém me enxerga. Mas na igreja, não. Eu sou um pastor, sou um presbítero, sou um diácono, eu tenho um cargo de autoridade. Então, eles vivem numa sociedade paralela. E eu já cheguei a presenciar algumas questões no Pará, por exemplo, de pessoas montando igrejas, tal, olha, e vendendo. Por exemplo, eu tenho um templo aqui com tantos membros, ele arrecada tanto por mês e eu vendo por tanto. O cara vai lá e compra. Então, hoje, para tu montar uma igreja é muito fácil. Então, aqui no Brasil, hoje, eu me considero cristão, mas não tenho nenhuma... Tenho várias críticas à igreja católica, tenho várias críticas à igreja evangélica, mas respeito todas. Como o amigo aqui falou sobre Leonardo Boff, sobre a teologia da libertação, isso foi muito importante, porque final dos anos 80, saindo da ditadura, entrando nos anos 90, foi fundamental para o crescimento da igreja nas regiões, principalmente do interior. Eu falo da minha realidade, por exemplo, da Transamazônica, que foi muito importante, que eles chegaram com a questão dos movimentos sociais, ajudando na área da educação, saúde. E hoje, esses movimentos, que eram muito fortes nos anos 90, hoje perdeu um pouco de força, perdeu um pouco da sua identidade, e com o crescente dessas igrejas, ela tem uma certa concorrência, né? Hoje nosso amigo falou do padre Lancelotti, que é uma voz que ele está muito presente na sociedade, e ele tem muitos inimigos, inclusive dentro da igreja, né? Que da Igreja Católica, hoje a gente está tendo uma radicalização nas igrejas. A gente tem que entender agora um pouco sobre essa radicalização das igrejas, do bolsonarismo mesmo nas igrejas evangélicas. E essa radicalização que a gente encontra nessas igrejas
neopentecostais, a gente já está encontrando também na Igreja Católica. Tem um grupo radical da Igreja que está crescendo muito. Então, a gente tem que ter um olhar mais atento, ter um diálogo mais aberto com a sociedade e tentar entender, compreender um pouco mais a realidade do membro de uma igreja, seja católica ou evangélica, para tentar entender quais foram os motivos que levaram para ele seguir essa denominação. A gente sabe que muitos estão sendo enganados. Tem pessoas que... Eu, por exemplo, vou citar um exemplo. Henrique Vieira, que é um pastor batista do Rio de Janeiro, é um cara fora da curva dos evangélicos, eu respeito bastante. Leonardo Boff, na Igreja Católica, tem o padre Lancelotti. E eu gostaria de ouvir um pouco mais sobre essa questão. Como a Igreja Católica hoje leva essa questão do passado, da exploração da fé, e também com o movimento carismático e essa questão que foi uma forma que surgiu aqui também no final dos anos 90, aqui mais forte no Brasil, para tentar contrapor o crescimento da Igreja Evangélica. E também queria compreender um pouco sobre essa radicalização da Igreja Católica, que a gente está vendo bastante aqui no sul do Brasil, parte do Nordeste e Norte do Brasil. Eu só falei algo por alto, se alguém quiser contrapor, compartilhar, me corrigir, estamos aí. Ok, obrigado, Juan, seja bem-vindo. Giovanni Pires, seu comentário aí, a fala do nosso colega Juan Carlos. Tá. Então, tá saindo o áudio aí? Tá. Tá. Tá sim. Ok, pode falar. Estão conseguindo me ouvir direitinho? Sim, pode falar. Sim. Então, esses novos movimentos radicais, eu acredito que dentro da Igreja Católica, como também protestante, eles sempre tiveram. Não é algo novo. O que está acontecendo agora é porque, diante do atual gestor nacional, como ele iniciou de Zé Vó, muitas vezes um ar de agressividade nas suas falas, e há muitas pessoas que aplaudem e torcem e são favoráveis à fala dele. Então, dentro da religião, também há pessoas assim, que sempre tiveram esses posicionamentos, mas só que nunca tiveram o espaço, a oportunidade, e que agora estão tendo. Até mesmo no início do cristianismo também. Nós temos ali a figura emblemática de Pedro. Pedro, dos apóstolos de Cristo. Via, andava, via o que ele fazia. Mas nós fomos aprofundar um pouco mais de Pedro ali, que estava com Jesus por ele. No momento lá da prisão do Cristo, Pedro estava com uma espada na cintura. Convertido. Um cristão convertido, mas que andava armado. E que faz uso da vida. Então não é de se estranhar, dentro do nosso contexto religioso, pessoas que falam de Jesus, que abraçam o cristianismo, que diz que vai ser salvo, acho que tem na cintura o seu resolve ali.
resolve a situação da sua maneira. Tem o seu Deus ali a punho. E para dizer que todo esse movimento radicalismo vai acompanhado, vai surgindo, não é que vai surgindo, sempre ali. Faltou só um gatilho. Faltou só apenas um gatilho. E o gatilho nacional está aí. Poderemos ter uma guerra futuramente? Pode ser que sim. Mas não é guerra civil. Pode ser uma guerra religiosa também. Porque há um discurso de ódio se apropriando de uma forma avassaladora dentro de todas as religiões. E quem não concordar, com certeza também vai ser reprimido e vai ser excluído. E aí o termo que está surgindo muito aí vai ser muito CPF aderir a esse movimento. E agora não tem como nós explicarmos. Mas futuramente, aí no advento aí desse bolsonarismo, a gente vai entender ainda muita coisa ainda escondida das religiões. Giovanni, tem até exército sendo construído dentro de igrejas, inclusive. Sim, sim. Estou muito no... Eu já vi já alguém assim. Outro dia aqui mesmo, estava em São Luís, eu vi alguém, uma senhora assim, na fila da lotérica, com exército de Cristo. Com a roupa mesmo do exército, com a bíbliazinha aqui debaixo do braço, mas o nome estava aqui. Exército de Cristo aqui atrás. Aí a gente fica, qual é a batalha, então, que eles estão se planejando aí, se preparando? Giovanni, eu queria também contribuir com a discussão, né? É um pouco da moderação e tentar explanar também o meu olhar, né, nesse momento. Primeiro, eu venho falando, inclusive eu falei com o Nelson essa semana, e eu creio que eu tenho falado para ele uma coisa que eu já tinha falado há muito tempo. E eu espero estar enganado, mas nós estamos caminhando para uma guerra de cunho religioso no Brasil. Eu me lembro que eu estava saindo da escola e um amigo me ofereceu uma carona. Eu sempre me reporto isso. Quando eu entro no carro, ele tem um porrete dentro do carro. E aquele me chamou a atenção. Eu perguntei, meu colega, o que é esse porrete? Ele disse, professor, eu estou me preparando para uma guerra. E ele fala, uma guerra religiosa e a questão racial também. Então, eu acho isso. Bem, eu talvez não posso pontuar isso, mas eu vou falar aqui alguma coisa. É o seguinte, eu vejo que Deus é uma coisa totalmente diferente da religião. Esse é um ponto que eu consigo distinguir. O segundo ponto é que religião é diferente de espiritualidade. Embora se caminhe junto, embora possa ter alguma coisa. Hoje eu vejo nas religiões mais dos homens de Deus. Principalmente nessa fase que está vivendo. E você fez uma pergunta lá inicial falando a imagem, né? O homem, Deus criou a imagem em cima de Deus ou foi o contrário? Então, assim, eu acho que nesse momento, toda a fragilidade do ser humano, de toda a crise que nós estamos vivendo, o homem, as religiões, colocam Deus num nível muito baixo. Cara, que não é Deus que está no nível baixo. Nós, o ser humano. Isso que eu digo. Que hoje eu vejo nas religiões mais dos homens do que de Deus. Eu vejo assim, quero dizer assim, tem uma discussão com o vizinho, não gosta do vizinho, o vizinho se dá mal em alguma coisa, sofre um acidente, e alguém diz, Deus é fiel, quer dizer, Deus tomou um partido naquela briga com o meu vizinho. Então, nós estamos
nós estamos colocando Deus, cara, dentro da lama. As redes sociais estão cheias disso. Vejo pessoas dizendo o seguinte: olha, John Lennon falou isso, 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 e morreu. Fulano de tal falou isso, morreu. Que Deus você está falando, cara? Que Deus você está falando? Então, assim, nós estamos vivendo um momento muito complexo, muito complexo. E a religião, em vez de nos conectar, nos ligar ao sagrado, ela está fazendo um desserviço. Claro, que eu não estou falando aqui de todas as religiões. Né? Inclusive, eu estava olhando, por exemplo, eu estava até pensando isso, parece que nós estamos surgindo, dentro do cristianismo, um novo politeísmo. Por exemplo, a pastora Flo, né? Flo de Liz, alguma coisa assim. O nome da igreja dela tem lá o nome dela. Vinculando a igreja à personalidade dela. O que seria isso? Um politeísmo? Não sei. Eu vi um aluno, um ex-aluno, que ele é evangélico, e ele postou um vídeo de uma pastora, e ele mesmo fez o comentário. A pastora em êxtase, deitada, e o pessoal dizendo assim: olha, o Brasil precisa te perdoar, coisa desse tipo. Quer dizer, divinizando a figura da pastora. E aqui dali me chamou a atenção. Um próprio evangélico colocou isso, criticando lá. Então, assim, eu acho que essa guerra que nós estamos caminhando reflete exatamente a crise que nós estamos vivendo. Por quê? Porque nós não estamos oferecendo a espiritualidade. As religiões não estão tendo condição de oferecer a espiritualidade. E há uma peça, inclusive, uma peça pelo Apocalipse. Há uma peça pelo Apocalipse. Quando eu vejo o presidente dos Estados Unidos, o presidente do Brasil, no início, lá, o ex-presidente dos Estados Unidos, apressando o reconhecimento lá da capital de Israel, ou seja, Jerusalém, e parece que, de acordo com a profecia do judaísmo, da volta do Messias judaico, não cristão, se deve, dos dados da profecia que a Jerusalém passe a ser a capital de Israel. E a gente vê muitos cristãos se dando a mão com isso. É claro que o Messias judaico é totalmente diferente do Messias cristão. E o Messias judaico já era para ter chegado, está chegando. E quando chegar, como é que vai ser isso? Qual é a repercussão disso? Rivaldo, só queria que tu fizesse um link aí. Aquelas imagens do Bolsonaro com aquela bandeira de Israel o tempo todo, tem a ver com isso aí, alguma coisa? Sim, no meu ponto de vista, sim. Messias, bandeira, Israel. Sim, exatamente. Tem a ver com a aceleração desse processo, né, do fim das coisas, da consumação da coisa. Só que o cristão tem que entender... O judaísmo é totalmente diferente. O Messias dele não é o Messias cristão. Como é que vai ficar isso? Então, eu estou vendo uma crise dentro das religiões. O envolvimento dos pastores, assumidamente, a bandeira do Bolsonaro, acelera essa crise. Há muito ódio no interior das igrejas. E no momento em que as pessoas estão carentes, estão buscando ajuda, referência, elas não vão mais encontrar no seu líder religioso alguém com base, com amor, com luz, porque está tomado pelo ódio. E vejo, eu acho que nós estamos caminhando para uma guerra. Essa questão do exército aí,
não é de hoje o exército, as roupas, mas hoje ganha muito mais força. Na mente das pessoas, na mente das pessoas, de muitos religiosos, nós estamos vivendo já o apocalipse. Tempos finais. Então, se nós estamos vivendo isso na mente de muitas pessoas, eu estou lutando do lado do bem e você é o mal, sai da minha frente e passo por cima de ti. Isso é muito perigoso o que está acontecendo. Fundamentalismo. Coisa muito séria. Agora, repito, Deus é totalmente diferente, está em outro patamar, e a espiritualidade. E a religião é tão humana quanto nós. E no momento em que a instituição, religião, se sente ameaçada, seja qual for ela, no passado foi a Igreja Católica, e nesse momento é, não sei porquê, as religiões de denominação evangélica, porque as pessoas dizem assim, é falta de religião. Eu não vejo isso. Eu acho que hoje está aí, nós temos inúmeras igrejas sendo construídas mais do que bares. Não tem como justificar que é falta de religião. Talvez seja até o excesso. Ou talvez seja até falta somente dessa espiritualidade. Entendeu? As pessoas estão indo para a igreja encontrar respostas. Principalmente em outro campo, de outra, eu defendo a busca espiritual como uma busca individual. Uma busca individual. A igreja, a instituição, é mais uma questão social. É mais uma questão social. O seu papel importante, no sentido de acolher, do pertencimento. Mas a busca espiritual, ela é individual. Por isso, as várias interpretações. Eu vi uma vez uma imagem de um pastor, não sei se parece que foi no Amazonas, o pastor, ele pegou uma mulher, não sei se é fake news, ele pegou uma senhora que estava com problema de questão de coluna, sabe o que ele fez? Ele jogou a mulher para cima. Entendendo que Deus ia pará-la. Ele contrariou a lei da física. E ela se espatifou no chão. Eu vejo também uma mistura de coisas pagãs. Uso de cobra, de serpente. Lá naquela questão da pastora, que acusada de matar o marido, tem lá coisas egípcias. Há uma Íris, não da deusa lá, Ísis. Há um traço da deusa Ísis ali. Então, assim, a gente precisa, eu me interesso por religião, porque me interesso pela humanidade. E tudo isso que nós estamos falando aqui é humano. Pobres humanos. Tentando se segurar alguma coisa. E outra coisa, a religião está perdendo nesse momento a sua essência, que é a ideia de incluir. Eu vejo esse discurso do ódio, dizer que eu sou do bem e você é do mal. Então, isso perde o papel da religião. Estava lá em Cristo, junto com os pobres, entrando nas casas das pessoas que dentro da tradição não era para ele estar. Bem, esse é o meu olhar. Religião é uma coisa, no meu ponto de vista, Deus é outra. Religião, espiritualidade é outra coisa. Embora dentro da religião tenha o ambiente para se trabalhar a espiritualidade. Mas não significa dizer que eu posso trabalhar a minha espiritualidade só se for dentro da religião. Por exemplo, nesse momento de pandemia, eu só encontro com Deus na igreja? Ou seja, me aglomerando? Eu vi um rabino falando, ele disse assim, que o judaísmo, no início,
eles trabalhavam isso, olha, só, nós só podemos fazer o nosso ritual dentro do templo. Mas depois que o templo foi derrubado duas vezes, o templo lá de Salomão, e eles sofreram lá a diáspora, eles entenderam que a fé não poderia se limitar a um espaço. Os judeus tiveram que se reinventar. Então, por que que nesse momento de pandemia eu vou correr risco de me aglomerar? Deus só vai me ouvir ali? Eu só posso me conectar com Deus no espaço, no templo? O templo, o que que é? Não é nós? Bem, fique à vontade também para falar, Giovanni, quem quiser. Obrigado aí. Se alguém quiser ainda falar mais alguma coisa, a gente deixa o espaço e eu faço agora as considerações finais. Mas lembrando que são 10 horas. A consideração do Gilvaldo foi perfeita. 9 minutos. Lembrando, pessoal, que no próximo sábado o tema será reflexões e atualidade na música. Então, a gente vai trabalhar com música. O convidado que vai versar sobre o tema é o maestro Geraldo Borba, viu, Nelson? Geraldo Borba. E aí quem convidar outros músicos também para falar sobre isso, né? A importância da música nesse momento de crise, né? A questão da terapia de reflexão é o papel da música, né? E todos estão convidado para sábado. Então fica à vontade, Ricardo. Geraldo está feliz da vida que o maestro João Carlos mandou uma mensagem para ele, um áudio para ele, cobrando dele a participação lá no evento. Geraldo ficou feliz da vida. Eu fiquei emocionado de ver o maestro cobrando dele, aqui um colega nosso. Pô, fiquei muito feliz, viu? Bacana. Ricardo? Sim, Gilvaldo. Eu queria aproveitar aqui, antes de encerrar, do Giovanni, talvez, não sei se vou fugir um pouco da temática, mas está incluído também, porque falamos da Igreja Católica, falamos de religiosos e tal. Se o Giovanni pudesse, não sei se ele tem aí, dentro das suas pesquisas e tal, alguma coisa já viu aí, e podia falar assim rapidamente só a posição dele com relação a essa questão, Giovanni, da ideologia de gênero, que teria sido criado aí pelo o ex-papa, o Ratzinger, né? Parece que foi esse termo veio dele, e aí eu vejo aqui muitos religiosos usando isso e trazendo dentro desse discurso de ódio que o Gilvaldo acabou de falar, eles usam essa expressão, e que, em tese, nem existe, né, essa teoria, né, essa... Então, se tu tens alguma leitura nisso aí, se tu poderias rapidamente fazer algum comentário sobre isso antes de terminar. E eu gostaria também, se tu tens algum artigo, alguma coisa publicado nessa área, que se tu pudesse encaminhar aí para a gente depois, gostaria de ler. Obrigado. A Igreja Católica, todo mundo sabe, ela tem os seus preceitos e tem seus dogmas muito bem elaborados e contidos em seus documentos que eles chamam de magistério da Igreja. E até então, o posicionamento da Igreja sempre foi e sempre será o seguinte, tendo em vista do último concílio Vaticano II, ocorrido ali atrás, pelo então Papa João XXIII, que diz o seguinte: a Igreja Católica está avisada a acolher a pessoa homossexual dentro de seus templos, mas não está autorizada a concordar plenamente com as suas práticas. Acolhe a pessoa e não a prática. Esse é a taxa usando da Igreja. Diante disso,
houve sempre várias emblemáticas a respeito desse assunto. Mas hoje, com a fala então de Bento XVI, que foi muito pragmático e mostrado como duro até na sua fala em relação a essa ideologia de gênero, e que agora recentemente, acho que foi nessa semana passada que foi o Papa Francisco, de que não autorizava, então não oficializava a união. Na verdade, é uma prática que sempre está acontecendo, mas está acontecendo nas ocultas. E foi então revista esse ponto de que se um casal homoafetivo está disposto a fazer o bem, então quem sou eu para condená-lo? Essa foi uma das falas do pontificado de Francisco, que deu o maior ibope para a mídia. A igreja está querendo aceitar, mas não é bem assim. Tem toda uma estrutura, ou até mesmo ser uma palavra certa, uma burocracia para remexer novamente nesse assunto. Porque muitos até tentam e têm a boa vontade, mas tem-se todo ali um colégio cardeiro, ali uns cardeais, ali as raposas velhas que sentem feridos na sua autoridade em dizer que, não, casal para a igreja só é homem e mulher. Até então não se pensa em outra alternativa. Então, isso vai perpassando para a sociedade, não vai sendo não é entendido. Mas, no âmbito religioso, é plenamente aceito. Eu acredito que vai dar muito para que a igreja possa se modificar nesse ponto de vista. E dentro do que se chama ideologia em sangue de gênero, é bem complicado adentrar esse assunto, porque é um embasamento muito religioso. E, querendo ou não, apenas o âmbito religioso não responde. Não responde a muitos assuntos. E em si não responde. Mas como já está algo já batido o martelo, então é até mesmo complicado, porque a gente não sabe qual o terreno entrar nessa dialética aí da igreja. Mas está aí, é um desafio para a sociedade. Obrigado. Muito boa a sua inquietação, viu? Muito boa mesmo. É a da manga. É, pessoal, são 10 horas e 16 minutos. É alguém que não falou, que está inquieto aí, aproveite para falar, perguntar e fazendo as suas considerações finais, né? Alguém, por favor? Jamie. Ele está concentrado. Jamie, você quer manifestar alguma coisa, Jamie? Falar alguma... acrescentar alguma coisa? Não tenho nada a acrescentar, não. Só tenho a agradecer esse diálogo que trouxe tantos pensamentos e tantas reflexões, né? Quem sabe até futuros debates irão surgir a partir dessa fala de hoje. Eu só tenho a agradecer. Obrigada pelo convite sempre. Okay, Givaldo, só se o Giovanni tem algum artigo aí publicado que tem na internet, alguma coisa teu aí para ou com autoria para leitura, se for possível disponibilizar. Eu posso, depois eu vejo com o Alcino, o teu e-mail, a gente pode estar mandando, tá? Alguns trabalhos nesse sentido. Então tá, eu vou colocar o meu e-mail aí no chat, então, tá bom? Donato. Não, só para mostrar o meu contentamento, a minha alegria de voltar a participar desses debates, que são sempre muito frutíferos, muito úteis. E estou aqui... eu achei interessante a figura
Hoje é uma figura que eu não tinha visto, Ricardo Viana Hoffmann, né? Descendente de alemães. Pois é, é um sobrenome que me alegra muito. O grande incentivador do meus estudos em alemão foi o professor alemão Hildegard Hoffmann, da Universidade Federal Fluminense. E sempre que eu vejo esse sobrenome, me alegra bastante. E sobre esse trabalho, essa ideia, eu não sabia, essa informação para mim foi interessante. E o cunho mesmo da expressão de ideologia de gênero foi de Josef Ratzinger, eu não sabia. Isso é uma novidade, eu achei que isso tivesse sido dessas correntes aí chamadas de esquerda. Realmente é um tema muito polêmico, nós temos tido muitos problemas, Gilvaldo deve compartilhar comigo, aqui em Caxias, nós temos tido uma série de dificuldades em lidar com esse tema nas escolas. Aqui, algumas pessoas, alguns diretores, muitas vezes, não estão entendendo, nós também estamos muito assustados, às vezes com coisas muito novas, muito rápidas, essa coisa de ter que fazer banheiro, outro banheiro, de ter que mudar os termos, uma coisa até que talvez, embora não esteja dentro desse debate religioso, mas que posteriormente poderia ser trabalhado aqui, e eu estou, está me inquietando bastante em relação às leituras, dessa nova modalidade de linguagem neutra, que tem um pouco a ver com a ideologia de gênero, professor Hoffmann, creio eu, e realmente nós temos que estudar muito sobre isso. Eu tenho me inquietado um pouco com essas coisas e, infelizmente, nosso tempo como professor de educação básica não nos permite muito pesquisar. Às vezes temos que deixar de fazer alguma coisa, de corrigir alguma atividade, de planejar alguma coisa para pesquisar sobre isso. Mas realmente tem gerado muitas inquietações. Obrigado aí pelo questionamento, professor Hoffmann. Renato, obrigado, querido. Alguém mais que Altino Miller. Só dizer boa noite, né? E se encontramos no próximo sábado. O Nonato eu já conhecia, talvez, por WhatsApp, né, Nonato? A gente conversou. Agora eu estou te vendo agora, eu acho que é a primeira vez. Não, mas prazer eu já estive no... Quando foi sobre o tema dos bares, nós estivemos, conversamos aqui. Foi. Foi verdade. Verdade. Ele participou lá do recital. Ok. Mas alguém, pessoal, Maxi, não sei se a Sam ainda continua aqui, a Gardênia parece que saiu. Julimar. Narciso Martins. Eu só agradecer aí, só deixar meu boa noite aí a todos, né? Que foi um debate muito interessante, né? Muito aprendizado hoje. Só também desejar uma boa noite a todos e dizer, Giovanni, aqui na Paraíba tem um curso de ciências da religião a nível de graduação, de pós e doutorado, que é muito bem procurado. Gente do país inteiro. E estava olhando o repositório aqui de dissertações, tem uma temática bastante baixa. Quem se interessar pode dar uma pesquisada aí no repositório da UFPB. Tem interessante. Umas coisas interessantes aí. Boa noite e até o próximo sábado. A todos. Ok, então, Giovanni, por favor, as suas considerações, eu quero te agradecer mais uma vez por ter aceito o convite, parabenizar você. O próximo encontro vai ser sábado, nós vamos estar falando de música, viu, Nonato? Eu quero você com seu violão aí, tocando aí o pouquinho aí, como é que é o parceiro lá do Toquinho, né? Também. E nós vamos estar falando fazer uma reflexão sobre a música, né? Música, atualidade e tal. Convidado vai ser o maestro Geraldo Borba, né? E ele vai convidar alguns amigos também, eu vou convidar outras pessoas, e vai ser uma coisa musical, né? Giovanni, as suas considerações finais, meu caro amigo? Agradeço novamente o espaço, a companhia,
é a oportunidade de adentrarmos num tema, a princípio até espinhoso, a gente vai tentar de falar de espiritualidade, reunião e religião, e usando a palavra de Deus como mercado, numa sociedade tão vulnerável, o qual estamos em hoje, é bastante complicado, e eu até entendo, de muitas formas, essa busca incessante por esse transcendente. Mas o que, na verdade, há um perigo, há muitas pessoas que estão agindo de má fé diante desse aspecto. E a fragilidade humana, ela perpassa desde o ventre materno, e ela se expande ainda mais nos seus últimos dias de vida. O homem, ele sempre buscou os sentidos. Qual o sentido da vida? E quando eu deparo com o ser transcendental que acolhe a minha pequenez, que acolhe como eu sou e como até mesmo que é capaz de dar a vida por mim, isso me detenho aqui ao cristianismo, tendo em vista que a maioria da sala, se não é, mas veio deste berço cristão. Então, é gratificante hoje perceber e analisar as diversas expressões religiosas com um olhar um pouco mais aguçado e atento. Que a vida é assim, né? Que possamos sempre muito mais exercitar a nossa audição do que o nosso próprio falar. Porque acredito muito que nós aprendemos muito mais em observar do que no agir apressadamente. No fim, concluo o trecho, a minha fala, desejando a todos um bom domingo, um bom descanso, curtam bastante a família de vocês, fiquem em casa, se cuidem. E termino a minha fala utilizando então a passagem de 1 João, na Bíblia, versículo 1, capítulo 1, versículo 5. Deus é amor. Deus é amor. Quer encontrar Deus, ame e, se possível for, seja amado. Forte abraço. Obrigado, gente. Boa noite. Muito obrigado. Tem muita sua presença aqui, Nonato. Juan Carlos, você. Um abraço, Nonato. Obrigado. Bacana, viu? Super. Valeu, gente. Boa semana. Um abraço. Valeu. Valeu. Tchau, gente. Obrigado. Tchau, tchau. Boa noite. Boa noite. Abraço. Boa noite. Um abraço, gente. Tchau, tchau. Um abraço, Giovanni. Saindo aqui.